isso? O que aconteceu? Ai, ai, parece carrapato. Vambora. Você podia comer alguma coisa, né? Faz dias que você não se alimenta. É só uma virose. O médico disse que daqui uns dias vai passar. Vem. Vem assistir um filme comigo pra você sair dessa cama um pouco. Ai! Meu Deus, seu pé tá nojento, cheio de larva. Isso aqui tá muito nojento. Você precisa ir pro médico. A gente não tem dinheiro pra isso. E você quer que eles me tratem como uma aberração? Eu vou na farmácia comprar alguma coisa pra limpar isso aqui. Tá? Te amo. Também te amo. Apaga a luz quando você sair. Thank you.
Filha, eu tô tentando ligar para você, mas você não atende. Eu tô indo aí buscar aquele meu anel de pedra azul que eu tô precisando. Mãe.